Manda para o Pedro. Vai deixar de like enorme. É que eu já que sei. Então para aí por ele. Espera por ele então. Oh, que estrondo. Oh, mano. O problema é esse. Onde é que ele está? Se tiver a jogar... Não sei, mano. Não sou eu o líder. Quem é que anda a mandar... Pronto, é o enorme do Pedro. Oh, Rafa, manda o link da live, assim posso dar... Pois, como é que eu sei? Manda-lhe o link. Então vai... Dislike e like dá o mesmo. Já mandaste para o Monga. O Pedro? Pergunta ao Pedro. Não interessa, pronto. Se o Pedro deixar... O Vitor não se importa, também não. Eu também não sei. Então se o Pedro disser que não... Um outro. Mas não sermos tanto fácil, ok? Por isso conta como boto não e boto sim. Então se o Pedro disser que não, eu não vou. O Marco? Não, mas é para convidar o Marco. Então convido. Mas é para ir criar time. Oh Pedro, tu não vens... Olha, ainda bem que ele não fala. Não vai, porque senão... Fogo. É para entrar o Marco ou Pedro? Óbvio. Palavras do Pedro. Não fui eu. Dá-me uma ideia. É assim, vem botes. Quer dizer... Bicho. Ah, mas nunca fui com isto. Santista. Mas tudo que já não vou com ele. Com este monga. Deixa eu ver. Assim. E assim. Assim é o background, mano. Vai ver a live assim. Ou como estava? Assim. Assim? Esta merda que está sempre com esta merda e eu já não estou a passar. Que puto. Ah, porque é que isso aqui que eu nunca usei? Então não é esta?
Vitor, tens a piqueques de marshmallow? Que chunga. É que, então, tipo, não sei se está para ver na live. Isto tem, tipo, uns holofotes por trás. Ih, eu nunca usei isto. Vai dizer que o nome não é fixe da live. Dizes que é verdade, que é fixe, porque senão. O Pedro deu dislike. Vai dar dislike, ó Pedro. Olha, vou ir para as tendências. Vou ir para as tendências com este. Não, não. Oh, eu marco bem ou não? Fogo. Não vais encontrar. É. Tenho 18. Fogo. Ferreirinha é YT. Vou meter mesmo, Ferreirinha. Uhum. Que estrondo. Eu já ganhei 1 cêntimo por mês, brinca. Eu não sei se vou meter. Oh, mano, não vou meter o chapéu, cara. Oh, mano, se eu demorar mais de 5 minutos, oh, dá-me o vaso. Não estou para esperar a Tótil. Nós vamos jogar partidas. Oh, mas estão pronto. E quando ele vier, espera. Oh, metam um ready. Onde é o Amazon? Recuso-me. Quem é que diz recuso-me? Oh, vai meter aquela música, mano. Mas lhe dá multa. E se tu metes a música chinoca, também te dou. Oh, mete-me pronto. Só falta. Sou tão bem. Não sei. Não sou o primo da mongoloides. Nem da out. Não. Deve ser. E se me desse ready também? Oh Pedro, também és adotado? Não posso. Recuso. Não lá, mané.
Mete pronto. Mete pronto, mas é. Este calasco recuso e metes pronto. Vou dar-te mute. Anda lá, oh mano. Oh, mete pronto, fogo. Oh. Se demorares muito, moço. Oh mano, dá-me líder. Estás a ver a minha live ou manecas? Oh, pelo menos pronto. Oh, fum. Estás a ver onde é que eu tenho a cena para carregar, não sabes? Expulso. E há tipo isso. Sei que o Pedro comandou, mas não sei o quê. Bem feita. Morreu para o bote. Não me interessa um bote. Morreram. Oh, Pedro. Opa, Red Zone.
Mark ainda não está no lobby, por isso, ready. E se tu dizes recuso-me? Mete pronto! Já são. Estou a dar com o chinelo na parede. Apetece-me. E daqui a pouco está aí a minha mãe. Rafael, não pares, bater com a filha da puta do chinelo. Aonde? Não. É para ir onde? Eu estou aí para... Mas eu não consigo ir, eu não consigo ir. Estou aí para a agência, não consigo ir. O Mongo és tu. Agora estou a ir para aqui. Os cromos não banhem. Mas o Pedro é mongoloide. Não, desculpa. Agora ter de me pagar 50 euros. E... Mandando de 2 às 10 ocas. Também é verdade. Tu disseste cor, não? Disseste coitado. Estás tudo comido. A ganza anda-te a fazer mal. Recuso. Não te vais calar com essa merda agora. Oi. Oi. Miau, miau, Google. É, vais dar o cu a colar. Manecas é feio. Olha o Pedro. Oh Pedro, vai ao live.
Tiro o marcador. A la piedra, güey. Oh, no parto, sí, es que voy a hacer una cosa. No, espera ahí. Anda cá, estás a ver isto? Não está para marcar. Estás a ver isto? É o que o Pedro vai roubar. O que é que ele disse? E se o Pedro for uma mulher? Ele é tua prima, então. Então. Já. Mas o Pedro é gay. Um rabo. Eu? Eu não lhe mando. Manda-lhe tu, que eu estou em live, não. É o Idara. Também não vou ser eu a mandar. Olha para quanto de vida que eu vou meter um médico. O que é que ele está a fazer? Ih, que ele vai bem banho agora, isso. Espera aí, então deixa-me ir aí. Não coa, mas o... Espera aí. Então deixa-me só pegar a tática. Anda lá. Marco Enrabadeira. Espera aí, eu não sei se consigo partilhar agora. Aqui o Vitor me coma. Eu também quero. Vai atrás dele. Mete-lhe a caixa. Metendo-lhe a caixa para ele não correr mais com ela. Onde é que ele está? A bola.
ficheiros. A bola está aqui. Parte isso. A bola está aqui. A bola está ali. Sai daqui. A bola está aí ainda. Está cansado. A bola. Estou a fugir com ela. Oh, sai daí. Vocês bugaram! Oh Pedro, deixa-me andar com ela. Oi! Eu não sei se fiz a missão. Batão de rei. É. E a pergunta? É a mãe do Adriano. E ao... agradavelmente mortífero. Não sabe dizer. Para ir para o parque agradável. Cheira a manecas, ó. Lá cheira a manecas. A bitch. Aqui é. É verdade, a tua irmã já não aceitou o pedido. Já. Tipo. Só vejo assim, like Cláudia Pedrosa e Rui Almeida. É sempre din din din. Morte. Para o Pedro. Cabeça de peneira. Olha como é que se aprende. Aprende, aprende. Né? Até logo. O gajo conseguiu-me acertar? Ui, o Capanga matou-me. Eu dentro do helicóptero e o Capanga matou-me. Não consegues gravar a tela porque eu? Como assim, Marco? Tipo, gravar com... A Nintendo mesmo?
Porque eles não me deixam. Tenho de comprar um Cianos, que é um cartão não sei o quê. E eu não estou para isso agora. E como a aplicação, como esta aplicação dá para gravar na mesma, utilizo a aplicação. Mas tu és gay. O Yon está a cabecear a bola. Olha lá, leva a bola ao cucu. Leva a bola ao cucu. Eu não sei se o Marco ainda está na live, mas eu já lhe respondi à pergunta. Ó, Vitor, estás a ver? E o Monga, está a ver? Então, ó, Marco. Mas tenho um pro player. Teve um bocado de... tipo na live. Eu sou Nintendo, ó Marco. Não estou a jogar na Nintendo, eu sou Nintendo. Nintendo Beach. Bom, nada. Sou o babá, olha. Uma carinha. Não é vá, é pão. Ban. Queres que eu diga ban ou van? Sou. Ban. Não, mas eu quero levar um Pedro. Olhasse para a minha plataforma. Minha my plataforma is Nintendo Beach. Estás-te a rir? Não te rias? É que é mesmo Nintendo Beach. Está calado. Não venhas para aqui ao professor de inglês. O Rafa é feio. Há quem goste. Ah, isso agora. Cala-te. Ui, a bola, está aqui a bola. Ui, está aqui um Nintendo Witch e eu vou morrer para um bote. Caga. Foge. Né. Vou-vos deixar aí. Onde é que eles estão? É um ou dois? Olha como é que senta numa casa. Foge. Não! Agora eu vou para a beira do mongoloide. Vou mandar esta merda para aqui. E... como é que eu vou ir lá? Olha, já viste a minha vida, tu? Sai daqui, ó Pedro. Tu és gay. Ó Pedro, vamos estar ao base desta cidade.
Só tenho uma pistola. Pá, estou a ver, mas não sei se vou acertar nos gajos, sequer. Eu disse. Mas ele não é gay? Vou dar subscribe no channel do Marco. Não. Já ia fazer caca, já o ia bloquear na live. Não, vou bloquear o Pedro. Temporária por 5 minutos, vamos lá ver. Já está, ó. Ó Pedro, tenta falar. Tipo isso.
Pronto, Marco. Já tá dar sol. Eu sei. Já, bom. Qualquer coisa é manga. Qualquer coisa é manga. Por que é que eu tirei a pump, mano? Mas foi sem querer. Não, pronto, nada. Não. Então é recuso-me. Recuso. Já ia dizer caca. Agora, é em cima necas. E agora vou dizer o quê? Pedro. Que dito fixe! Vamos jogar a novo. Tum, tum, tum. A bola, eu preciso da bola, Deus, mas faz favor. Oh Pedro, não, a sério. A bola. Mano, eu preciso dela. Tá aqui, ó Pedro, a sério, deixa, deixa, deixa. Eu acho que ainda tenho a missão. Controlo de bola. Pois não. Se eu quiser vir para a Nintendo editar. Não está a ocorrer nada. Por isso... Ele faz, que eu sei. Também é verdade. Olha, isto não resulta, não sei porquê. Pois não, tipo, eu não sei como é que o Marco é, mano. É o líder. Eu tenho aqui um médico. Bem jogado, Marco. Ai, temos pena. E tu tens chile ou não? Não é o idade, nada. Morre. É bote. É bote, Pedro.
Eu não estou a ver, mas é bot. Mato. Calma, jogo bem. Quantos é que são? Oh, mano, isto não construiu a parede. Putra, mano. E ó, marca dizer que eu já fiz 25. Mas o Pedro é gay. Não, o grupo. Quantos é que falta? Pois sou. Então não sou. Qual é o teu recorde de toques, Marco? Mas com uma bola mesmo. No 96 o teu, ó Vitor. Muito bem. Tanto aí hoje é bem Marco GG. Oh, mano, oh Marco, se o teu com uma bola é 72, tu no mínimo tens de fazer tantos como louco com o rolo. Olha o Pedro, a dar-nos um baile, moço. É bem fogo, bem bom, uns 40 sempre. É bem, Pedro. Seu cabo. Bem, Pedro. Oh, mano, vamos ganhar uma partida assim.
é bem bom. Tu, tipo, conseguires, cada vez que vais tentar dar toques, conseguires 40 vezes, 40 toques, bem bom, mano.